Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, chegou o grande dia. O dia que tava todo mundo esperando. Alfa, meu Deus do céu, onde que você esconde seu loot? Onde que você esconde seu gabinete? Porque eu não aguento mais tanto tomar raid. Faço base, tomo raid, não aguento mais. Platina, essa base é minha. Então, tropa, antes de começar o vídeo, antes de começar a explicar pra vocês, antes de começar a mostrar, eu vou mostrar pra vocês como que faz e depois eu vou mostrar pra vocês aonde que tava escondido o loot da base, tá? É, também, tropa, pedi pra vocês, vou deixar o link na descrição do vídeo aqui de um canal de um amigo meu. É, também conteúdo de Leste, tá? Então corre lá no canal, se inscreve, deixa o like e comenta lá no vídeo. Vim pelo Play Alpha, tamo junto, é nóis. Então, tropa, agora eu vou falar pra vocês, ó. Pra ver a sensibilidade, parece que tá meio alto. É, aqui você... Eu vou fazer o telhado aqui como se fosse o teto da base, tá? Aquele final lá que eu faço, tá? De todas as bases que eu faço, tá? Aquelas bases quadradas. Vou colocar o telhado aqui. Vou colocar logo esses do canto primeiro. Depois só fechar o telhado, né? Vou fazer isso aqui, tropa, como se fosse o final da base, tá? O teto lá em cima, o telhado mesmo, tá? Que é pra vocês entenderem certinho como que faz, tá? Então eu vou ensinar primeiro pra vocês como que faz. Opa, acho que coloquei errado. Aí depois eu vou explicar pra vocês, vou mostrar, né? Primeiro eu vou explicar como que faz, como que esconde. E depois eu vou mostrar pra vocês aonde que tava escondido, tá? Pra aproveitar e já tirar todas as dúvidas de vocês, tropa. Aí você deve estar se perguntando, mas Alfa, o servidor já acabou? Não, galera, o servidor ainda não acabou, tá? Mas eu não vou postar conteúdo sobre esse servidor que eu tô. Porque eu vou iniciar outro servidor, tá? Vou iniciar outro servidor, não sei se eu vou iniciar em solo, vou iniciar com o clã, tá? Porque alguns tá esperando a atualização chegar, né, tropa? Porque não sabe que se vai iniciar, vai acabar o servidor que tá, vai, tipo, resetar, vai entrar o outro mapa. Porque tem uma grande diferença, tropa, o servidor que os povos tá jogando, falando, ah, esse aqui é o servidor da... jogar no Leste da China lá, que já atualizou. Mas não é o mesmo, o Leste deles, acho que não é o mesmo nosso da China, tá, tropa? Então, tem coisa deles que é diferente daqui, enfim. Por que eu não vou mais postar conteúdo desse servidor que eu tô, tropa? Porque tem muito, muito ruxador mesmo. Então tem um dos ruxadores também, que é até o que tá dando mais trabalho pra gente. É criador de conteúdo também, tá? É gringo. Então deve estar querendo virar conteúdo, estranho, sabe que eu sou youtuber também, tropa. Então, aí eu falei pra vocês que não vai ter mais essa bagunça de ruxador no meu servidor. Então não vou ficar dando conteúdo pra ninguém, tá? Então eu não vou postar mais nada sobre esse servidor que a gente tá. Porque não quero ficar dando conteúdo, tropa. Esse negócio de ruxador, esse estranho, isso tem que parar, tropa. Então se você ficar dando atenção pra esse tipo de pessoa, isso não vai parar. Então você não pode ficar dando atenção pra esse tipo de pessoa, tá? Porque senão os ruxadores nunca vão acabar, tropa. Apesar que uma grande parte desses ruxador é culpa do jogo mesmo, né? Porque mudou esse negócio de sistema de medalha. Porque antigamente, se tivesse ruxador, o cara teria que ruxar o seu servidor e raidar a sua base, né, tropa? Hoje não, hoje o cara ruxa o seu servidor, pega a sua medalha. Se não pegar, você conseguir pegar e levar pra sua base, ele de qualquer forma ainda vai, mesmo assim, vai te atrapalhar no dia de entregar a medalha. Então, querendo ou não, mesmo que ele não pegue, ou você não pega, ele, mesmo que ele não pega, no caso, ele vai te atrapalhar a pegar. Então, pode ser que nem você e nem ele pegue. Então, faz você queimar a medalha, né? Então esse novo sistema de medalha é bem complicado, tropa. Eu até... Antes eu não gostava muito do negócio de ruxador, eu achava... Ficava com ódio, né? Eu achava horrível isso. Mas até por um lado, tropa, eu na verdade não ligo muito. Tá? Mas eu não gosto de ruxador, tropa. Essa é a verdade, tá? Eu não gosto de ruxador. Não gosto que negócio de ruxar servidor, esse trem. Eu acho que se for pra brigar, a gente tem que brigar do início do servidor ali e mostrar que é bom, né? Mas enfim, tropa. Como vocês estão vendo aqui, eu tô fazendo como se fosse o telhado da base, tá? O teto, lá em cima. Eu tô fazendo exatamente como eu fiz a outra lá, pra vocês entenderem certo onde que tá e como que faz, tá? Só destruindo aqui de novo, porque eu teria que ter colocado isso aqui primeiro. Opa, já coloquei errado. Tinha que ter colocado a janela primeiro. Meu Deus, errado de novo. Platine! Bob, ô construtor. Deixa eu ver, acho que só falta essa, né? Aqui, não, falta aqui ainda. Tem que destruir aqui, tem que colocar primeiro aqui a janela, galera, porque senão ele fica... Olha, de novo, meu Deus, Platini! Construção tá ruim, meu filho. Vai trabalhar de servente pedreiro, Platini! Meu Deus do céu, o Platinovski hoje não tá conseguindo construir, não. Eu acho que não... Platinovski hoje não tá dando pra construtor, não. Ave Maria, Platinovski! Pra tampar aqui, acho que já tá certo, né? Beleza, só falta esse aqui agora. Não, tem um ali na frente ainda. Tá, agora, tropa... Deixa eu colocar logo isso aqui. Beleza, tropa. Agora é que é a dica importante, né? Agora que a gente vai esconder o gabinete e o loot, tá? Como eu falo pra vocês, tropa, eu escondo pouco loot. Aqui é uma base solo, tá? Eu sempre faço base solo. Ó, presta atenção, tropa. Aqui
Você vai deixar tampado ainda, tá? Mas aqui na frente eu destruí aqui logo. Aqui, tropa. Aqui é onde você vai esconder seu loot. Presta atenção, tropa. Aqui é onde você vai esconder seu loot e o gabinete, tá? Eu sempre, como eu uso base solo, tropa. Então, como é uma base pra solo, que eu sempre faço. Então, eu escondo pouco loot, né? Eu tenho pouco loot pra esconder. Então, eu geralmente escondo mais, somente o loot de raid, né? Que é bomba, essas coisas. E escondo também, ó, presta atenção, tropa. Essa, fala logo isso aqui. Aquele negócio ali, você tá vendo? Você tem que ficar virado. Você não consegue construir, ó. Tá vendo? Fica vermelho. Você tem que deixar o gabinete virado, ó. Virado e agora você consegue construir, tá vendo? E aí depois que você colocar o telhado, você vem e vira de novo o gabinete. Vai ficar pra fora. Tá vendo lá, ó? E vai ficar pro lado de fora. Deixa eu arrumar isso aqui certinho, ó. Aqui foi onde eu coloquei o loot lá, tá, tropa? Mas eu coloquei o baú grande, tá? Não foi baúzinho pequeno. Já vou mostrar pra vocês lá onde que tava. Deixa eu só trancar aqui de volta. Tranquilo. Ah, tá certo. Só isso aqui mesmo. Beleza. Aqui, tropa. Agora você tá vendo. Ah, mas isso aqui fica mostrando pra fora. Não, tropa. Só vê isso daqui quem tem a TT no gabinete. Quem tem a permissão no gabinete, tá? Mas se você upar isso aqui pra pedra e depois upar pra ferro, você não vai ver nada, tá? Eu vou upar agora pra vocês verem como que não dá pra ver absolutamente nada, tropa. Olha só. Tá upado pra pedra, agora eu vou upar pra ferro. Vocês vão ver que não dá pra ver absolutamente nada. E você consegue ter acesso no gabinete da mesma forma, tá? Olha só. Agora ele ficou totalmente invisível. Tá vendo? Não dá pra ver nada, mas você consegue, como você está vendo aqui, você consegue facilmente acessar seu gabinete. Então é um jeito muito fácil, mas platina, meu filho! Como que ninguém descobre isso aí, ó? Se o cara souber, né? Mas se o cara souber, né? No caso, o cara raida com você com 13 TNT, né? 13 dinamite. O cara pega a sua base, pega seu gabinete, pega a sua base, né? Mas se ele souber, né, tropa? Então, como vocês viram lá, os caras vieram raidar em dois clãs, ainda vieram off. Chegaram no meio da base e simplesmente só pegaram o loot básico, né? Que é o loot de peça, cana, essas porcariazinhas que você acha no meio da rua, acha fazendo cartão, tá? Foi o que os caras acharam. Mas o loot principal não pegaram, né? Olha só. Aqui tem duas paredes aqui, tropa, mas é porque é parede dupla, tá? Aqui eu acho que eu já peguei o loot, tropa, a arma, a roupa, essas coisas, acho que eu já peguei, deixei só as bombas, tá? Mas é aqui, como vocês estão vendo, o gabinete do mesmo jeito que eu mostrei pra vocês lá, tá? Deixa eu pegar as bombas aqui. Essa aqui é um vídeo anterior, tropa, que eu tinha gravado, que eu falei pra vocês, né? Eu já tinha gravado o vídeo, só faltava esperar os dias pra o servidor acabar pra poder mostrar pra vocês, tá? Vocês podem ver que aqui tem as roupas tudo, as bombas, né? As coisas. Ali eu guardei a roupa de stealth, tá? Completa, roupa completa de stealth, 6 par de roupa completa. E 6 M4 full, com acho que com 2 ou 3K de munição, tá? E as bombas, né? Todo loot de raid meu ficou ali guardado também. Então é isso pra vocês verem, tropa. Os caras veio e desceram. Aqui no dinheiro pelo teto. Não sei como que eles passaram aqui. Disseram que tem um bug do ar de escada. Por isso que tinha aquelas escadas ali na torreta, né? Na cêntrica, no rastreador. E pra quem não sabe, parece que é um bug. Se você colocar a escada na frente do rastreador, na janela, ele fica bugado, né? Ele fica atirando na janela, na escada, e não dá dano a ninguém, né? No caso, não sei como é que funciona direito isso aí, que eu nunca fiz e nunca vi fazendo também, tá? Mas enfim. Disseram que fizeram isso aí, colocaram a escada na frente do gabinete, na frente do rastreador, da janelinha, e daí a Sentinel não atira, né, ou fica atirando na escada ali bugada. E aí foi assim que os caras conseguiram descer aqui simplesmente sem nem sequer descarregar o rastreador, né. Então eles conseguiram descer pelo teto e foram indo até o meio da base, tá? Chegaram no loot, mas é o loot básico, como eu falei pra vocês, eu sempre escondo loot, tá? Então, eles não, como eles raidaram aquele dia, tropa, por que que eu não saí do servidor? Porque eles simplesmente não acharam nada de loot principal, eles acharam simplesmente o loot básico, que é aqueles loot que você consegue farmando rua, farmando cartão, enfim. Essas lootzinhas porcaria, né? Só o loot básico mesmo da base. E aí, vocês têm uma ideia, tem 4 tetos blindados, tá, tropa? Então eles gastaram... Agora vocês imaginam quantas C4 ou quantas rochas eles devem ter gastado, né? Destruíram também rastreador de tiro, destruíram o dispositivo de disparo, que é esses que protegem a base, tá? Que fica atirando sozinho. Então agora vocês imaginam o tanto de bomba que esses caras devem ter gastado e tomaram prejuízo, tropa, tá? Tomaram prejuízo, como vocês viram. Até mesmo entregaram o servidor, porque teria que farmar tudo de novo, loot de raid. E mais uma vez, não ia achar loot de raid, não ia achar o loot principal do Alpha. Então, é mais preferido sair do servidor, entregar a base, do que ficar aí farmando igual um besta, né? E eu simplesmente restauro a base, pego o loot principal da base e vou raidar o cara, só. Porque o cara vem, raida, pensa que destruiu todo o loot, né? E pensa que o Alpha não tem mais loot.
E o Alpha tá aqui bem quietinho. Então eu espero que vocês tenham ajudado, tropa. Eu mostrei isso aqui, tá? Mas eu já tenho outro esconderijo, tá? Não vou esconder meu loot mais aí. Não vou esconder mais meu gabinete nesse lugar, tá? Tem outro lugar, esconderijo também. Esse eu não vou poder mostrar por agora, porque é o lugar que eu vou... Vai ser o lugar que eu vou usar, tá, tropa? É o novo lugar agora, tá? Esse, por enquanto, eu não vou poder mostrar. Quem sabe eu mostro mais pra frente, tá? Então, se você não for inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like, comenta no vídeo. Tamo junto, é nóis. Valeu! Tchau, obrigado! Fui!